de casa, estamos começando o programa Segredos do Chefe desta quinta-feira. Amores da minha vida, vocês ligadinhos aqui na TV Tambaú em todo o estado da Paraíba. Programa de hoje, nossa, vou fazer o prato mais amado por todos vocês no final de semana. Aliás, eu acho que são três pratos. Tem churrasco, tem feijoada e tem lasanha. Hã? Só que hoje nós vamos fazer uma lasanha de bacalhau. Gente, imagina que gostoso. Ontem nós já fizemos escondidinho de peixe. Hoje chegou a hora de fazer uma deliciosa lasanha de bacalhau. Mas também vamos combinar, né? Essa semana a gente tá bombando de receitas gostosas. Porque segunda-feira a gente já abriu a semana arrasando geral, mostrando pra que veio. Fazendo aquele filezinho à fiorentina, deliciosa, gratinado, naquele pão bola italiano. Você quer ver? Roda aí, vai, vai, Edu. Nossa, que gostoso, né não? Daí, fomos pra terça-feira, aí eu tava achando um pouco a segunda começar assim já, né, arrasando geral. Na terça-feira, gente, foi pra dar de cano, né? Vamos combinar? Fazer um penne com creme de carne gratinado, nossa. É pra deixar qualquer um com água na boca. Olha como ficou. Gostoso, não é? E ontem, muito obrigado a todos que comentaram nas redes sociais. Todo mundo comentou de como ficou com vontade de invadir a tela da TV para comer aquele delicioso escondidinho de peixe. Que de quebra, a gente fez o escondidinho de peixe, mas não fez com creme de macaxeira, né? A gente fez com creme de batata inglesa. E olha só o resultado. Você viu que gostoso? Aí hoje, pra não deixar a quinta-feira por baixo, é dia de lasanha de bacalhau. Se eu fosse você, já pegava logo o seu caderninho de receita e separava junto com a canetinha. Porque enquanto isso, eu quero falar com você, meu amigo, minha amiga, que nos assiste nesta manhã de quinta-feira, para lhe desejar paz, harmonia, saúde e muita felicidade. A você e toda a sua família, Namihorengekyo. Muito boa sorte. É isso que eu lhe desejo, tá bom? Agora, vamos cozinhar? Vem, Juninho, vamos nos ingredientes que hoje tem lasanha no programa. Vai! Olha aí, você vai precisar de um pacote de lasanha instantânea, meio quilo de bacalhau dessalgado, 3 tomates picados, 2 cebolas picadas, 10 dentes de alho picados, 1 xícara de azeitonas pretas ou roxas, né, picadas, pode ser verde também se quiser, tá gente? E um pouco de salsa picada, tá? Para o molho branco, nós vamos precisar de 1 litro de leite, 1 colher de sopa de manteiga, 1 colher de farinha de trigo, 1 pitada de noz moscada, queijo parmesão ralado, toquinho de sal a gosto e, obviamente, para concluir essa lasanha, 300 gramas de queijo mussarela ralado grosso. Agora que você já anotou todos os ingredientes, chegou a hora da gente começar o preparo, né? Primeiro eu vou colocar fogo na frigideira para a gente começar a fazer o refogado do bacalhau. Aí depois a gente faz o molho branco e depois a gente monta essa lasanha bem gostosa. Não esqueça de já deixar o seu forno pré-aquecido, tá bom? E aí eu vou aproveitar para contar um segredo para você. Tem muita gente que diz assim: chefe, eu não consigo acertar fazer a lasanha com a massa integral, que é aquela que não precisa cozinhar. E aí eu comecei a conversar com algumas pessoas para perguntar por que não consegue. Ah, porque a minha massa não cozinha direito.
Então vou explicar para você. Veja só. O que é que precisa para uma massa cozinhar? Líquido, não é? Logo, se ao invés de fazer um molho para rechear a sua lasanha, você fizer uma papa, não vai cozinhar a massa, porque não vai ter líquido. É preciso que o molho ele seja mais fluido para poder cozinhar a massa e adquirir consistência da lasanha. Se você já põe um molho muito cremoso, muito pesado, você não consegue realmente fazer uma lasanha com massa instantânea. Eu sempre prefiro a massa instantânea pela praticidade, tá bom? Experimente que você vai ver. E acompanhe o passo a passo dessa receita, você vai aprender direitinho, tá? Gente, eu vou colocar azeite. Eu esqueci de anotar uma xícara. Uma xícara, anote aí. Uma xícara de azeite, você que está assistindo o programa, tá? Deixa esse azeite ficar bem quente. Porque nós vamos começar fritando o alho, né? Já que quando a gente vai fazer bacalhau, já falei para vocês, se tem uma coisa que eu acho que combina com bacalhau é alho, azeitona, cebola e azeite. Se você fizer um bacalhau só com isso, já é um bacalhau maravilhoso, tá bom? Então, primeiro, nós vamos dar uma fritada no alho para ele ficar levemente dourado, tá? Aqui tem os 10 dentes de alho que a Ormina picou, menos 6. Então, a gente vai deixar ele bem douradinho, tá? A conta da minha secretária é assim. 10 vai dar muito trabalho picar, eu vou picar só 4. Ele lá, o chefe lá, ele se vira. Então, vamos deixar ficar levemente dourado. Já vai dando um sabor maravilhoso de alho também no azeite, né? E aí, obviamente que a gente não pode deixar o alho queimar, porque se o alho queimar, gente, ih, acanalhou o negócio, vai ficar amargando, né? Não vai ficar legal, tá? Então já começa a ver aqui, ó, quando ele já começa a querer ficar levemente douradinho, aí a gente acrescenta a cebola. Por isso que antes, a frigideira e o azeite precisam estar bem quentes, tá? Pronto. Põe as cebolas. E a gente vai fritar aqui até essa cebola ficar um pouco transparente. Deixa aqui, ok? Do lado na panela, eu vou... Opa! Pronto, ligar o fogo da panelinha do lado. Vou pegar um batedor de arame, que é o fouet, porque a gente vai poder fazer um molho branco muito mais cremoso, muito mais homogêneo. Vou colocar uma colher de sopa de manteiga ou margarina e vou deixar primeiro dar uma derretida, que tá aquecendo ainda a panela, nem vai derreter agora, tá? Deixa dar uma derretida primeiro e aí a gente vai misturar essa manteiga com a farinha de trigo e vai fazer um roux, né? Que é essa mistura base de manteiga com farinha para espessar molhos claros, tá? Então, sempre quando a gente vai fazer um molho de queijo, se você quiser, pode fazer esse roux, que é muito mais fácil você ter a cremosidade. Ok? Olha, a cebola agora já está transparente. Hora de acrescentar as azeitonas sem caroços. Aí a gente vai intensificar o sabor dessa azeitona no refogado. Vai acrescentar também a salsinha, né? Para ir refogando, para não ficar com aquele gosto forte de salsinha crua, tá? E deixa refogar mais um pouco. Na panela aqui ao lado, mostra, Juninho, nós já temos a manteiga ou a margarina, uma colher de sopa. Vou acrescentar agora uma colher de sopa de farinha de trigo. E quando eu misturo os dois, aí eu tenho o roux, tá? Ó, é só mais um pouquinho de farinha, prontinho. Aproveito. Já vou colocar o sal que a gente vai usar para temperar esse molho branco. Prontinho. Mistura tudo muito bem. Acrescento também o queijo. E por que que eu estou colocando esse queijo antes? Porque ele vai aquecer aqui, ó. E aí vai dar um sabor de queijo maravilhoso no molho, né? E coloco o leite. Agora,
você vai comigo no intervalo comercial. A gente vai ficar terminando o refogado para depois colocar o bacalhau. E depois, quando a gente voltar, vai ser hora de temperar esse molho branco. Não sai daí que eu volto já.